This is a Ryan Little production. Eu sou o bebê. Aí eu fico olhando pra cima. Tudo bem com vocês? Comigo tudo muito óbvio. Estamos no aniversário da Keiri. Como é o nome desse restaurante? Acapulco. Acapulco. Restaurante mexicano aqui em Beverly. A Keiri tá fazendo 22 anos. Vou deixar o canal dela aqui embaixo. Na 18. Eu pensei que ela... Vou deixar o canal dela aqui na descrição do vídeo, dá uma olhada lá. Ela tá reformando o canal, mas já tem uns vídeos lá que ela faz, algumas receitas que vocês têm que dar uma sacada lá, que é bem legal a receita. Macacada reunida. Vamos ver o que eu vou comer aí. Você pediu o quê? Pedi carne, vamos ver se é apimentada. Eles disseram que não, mas todos os restaurantes mexicanos que a gente vai tem um pouquinho de pimenta, né? Então vamos ver. Olha só o tamanho do pratinho. Comi feito um porco mais uma vez. Comida boa demais. Comeu muito? Aí a galera fica perguntando por que tu não aparece muito no vídeo. Tô aqui. Tá aí. O que é que acontece em que em pleno inverno fica fazendo 12, 13 graus? Pois é isso, a galera vai pra rua. A gente vindo agora de Beverly, lá do restaurante mexicano, onde foi o aniversário da Keiri. Mais uma vez, na descrição do vídeo vai estar o link do canal da Keiri. O que tinha de churrasco sendo feito aqui na região de Everett, de Malden. Inclusive, meus vizinhos aqui da casa ao lado estão aqui fazendo um churrasco. Hoje o que a gente tá vendo de moto na rua, tipo moto esportiva, scooter, chopper, todo tipo de moto. Então, fez um clima bom, a galera vai direto pra rua. DB, por que o casaco? Por causa do vento, mas tá muito bom, o clima tá muito agradável. Dá pra você ficar um tempão fora de casa sem estar se preocupando em perder os dedos. Quando eu digo perder os dedos, eu digo com aquela temperatura que a gente não consegue nem sentir a orelha, não sentir os dedos. Então essa galera aproveita essa, vamos dizer, esse clima, essa mudança, essa loucura do tempo para fazer churrasco, tomar até uma cervejinha gelada. Olha como o céu está bonito. Aproveitar o finzinho de tarde desse domingo e vamos assistir um filme chamado Victor Frankenstein. Lucas assistiu, disse que é muito bom. Então vou começar a assistir agora. A gente não achou ele com legendas em inglês, apenas áudio em inglês e legenda em português. Mas não tem problema, a gente vai assistir ele mesmo assim. Depois eu falo pra vocês se vale a pena ou não assistir o filme. Mais um vlog diário chegado ao fim, dessa vez dia de domingo, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiram, deixa aquele likezinho para ajudar o DB a divulgar esse vídeo cada vez mais. Instagram, Facebook, Periscope, Twitter, tudo /DBMovieMake. Mais uma vez, parabéns Keiri, obrigado pelo convite aí do seu aniversário. Olha meu amigo aqui, tá aqui ele. Sobre o filme que eu acabei de assistir, Victor Frankenstein, eu não vou dar a minha opinião. Dá uma conferida. Só posso dizer assim, eu não gostei muito, mas vale a pena vocês conferir. Falando pra vocês que vídeo novos todos os dias durante essa semana. Valeu, galera. Espero encontrar com vocês. Espero que vocês compartilhem. Ei, Raj, pra calçada? Ah, cara, pra calçada.
Espero que vocês compartilhem o vídeo. Sempre deixe seu likezinho e seu comentário. Até amanhã, se Deus quiser. Beijo, fui.